gente, tudo bem? Hoje é sexta-feira. Já deixou o like nesse vlog? Então deixa que esse vlog vai ser muito lindo, especial. Que eu vou fazer um almoço especial para o meu esposo. Um almoço que ele ama, que ele... Olha, ele come tudo mesmo. Então eu vou mostrar pra vocês aqui, passo a passo, o que eu vou fazer. Eu já peguei, ó, coloquei as panelas aqui, ó. Eu vou secá-las, porque sempre tem o costume de passar uma água, tá? Então, eu vou acender o fogo aqui. E, gente, vou fazer... Uma vez eu fiz uma surpresa romântica para o meu esposo. Vocês amaram, né? Há um tempinho atrás, tá? E, inclusive, eu vou deixar no final desse vídeo, tela final, pra vocês, se vocês não assistiram, eu vou deixar lá, tá bom? Eu vou fazer, gente, olha, abobrinha refogada. Vou fazer o franguinho frito, ó. Aqui tem asa sobre coxa, não sei como que fala. Coxa sobre asa, ó, aqui. E aqui tem o franguinho, ó. Eu vou dar uma fritadinha que ele ama, tá bom? Tudo que ele gosta eu vou fazer. O arroz, feijão, tudo bonitinho. Então bora lá comigo, vamos lá. Eu vou pegar aqui óleo, sal e arroz. Continuar gravando com o celular, gente, porque deu piti na câmera, ó, aqui arroz com abobrinha, tá vendo? Aí eu vou pegar a tampa, porque pra abafar, eu fiquei tentando arrumar a câmera deu piti, gente, deixei ela aqui, ó, eu abri ela pra poder, ela não quer coisa esse negócio assim pra frente, que ele caiu no chão e, ó, então vou deixar ali e depois arrumo. Tá, gente, aí agora eu vou arrumar essa bagunça, né? Eu vou temperar o feijãozinho, que meu esposo ama feijão. Então, bora lá, eu vou cortar um alho desse, ó. E vou temperar o feijão com óleo, tá? E normal, o feijão tá aqui, ó. E depois no final vem falar, meu esposo vem falar se ele gostou ou não da comida. Claro que ele gostou, né, velho? Ele vai vir falar aqui pra vocês. Gente, agora eu vou limpar essa mesa, né, que ela tá um pouquinho suja de farelo de pão. Aí eu coloquei o computador lá, ó, e agora eu vou pegar um pano aqui e vou limpar ela, tá, ó, só um paninho normal mesmo. E as comidas, gente, tá toda aqui, ó, feijãozinho já vou desligar, o arroz daqui a pouquinho colocar no fogo baixo. E ali tá aqui, ó, a carne tá fritando. Ele ama carne frita, gente. Ama carne de frango frita. Então eu tô fazendo assim pra ele. E vou deixar o prato pronto tudo pra ele, gente. Aí vocês vão ver. Aí vocês vão ver a gente almoçar, tudo certinho, tá?
Eu vou limpar aqui, gente, já que eu volto. Gente, peguei prato aqui, ó, tô arrumando. Agora eu vou pegar talheres. Olha que bagunça que tá aqui, gente. Ó, uma, duas, três, quatro. Meu esposo, gente, ele só come de garfo, tá? Então aqui tá os talheres, o suco tá aqui, o copo tá na mesa, deixa eu... na mesa não, aqui na pia, ó. Tá aqui. Então, gente, tá tudo aqui. Agora só falta ficar pronta a mesa, arrumar, vocês viram almoçar, beleza? Essa aqui é a minha comida, ó, que delícia. Eu tô fritando carne ainda, ó, tá vendo? Aí eu coloquei esse papel pra gordura, pra chupar gordura. Então eu vou comer agora, almoçar, e já que eu mostro do meu esposo pra vocês. Nós já almoçou, ixi, almoçou, nós amamos a comida, meu esposo comeu, vocês viram. A Bia, gente, ela vai pra escola, ela tá bem ali na frente de casa, esperando a van leva ela, a van, é um carro que leva ela pra escola. Então, é isso, eu já, ó, limpei toda a cozinha, ó, já limpei a cozinha, ó, fogão, gente, engordurei tudo ele de óleo, mas tá lindo, ó, ok? E minha câmera, gente, não sei se vai ter conserto, não. E é isso. Vocês viram meu esposo? Ele é muito vergonhoso. Eu coloquei o celular, ele ficou bem perdido, né? Mas ele amou, sim, minha comida. Foi romantiquinha. Porque, gente, ó, o prato preferido dele é franguinho frito com abobrinha, arroz, feijão e suco. É suco de laranja, né? Não sei se eu falei pra vocês, mas foi suco de laranja, tá? Beijos. Deixa o like. Olha, gente, tá ventando, não sei se vai chover. Tá enchendo de folhinha aqui, ó. Mas é isso, gente. Beijo, tchau!